backbone. A obra é interminável e, para ajudar, a lola suja mais. Isso é trabalho para a linha de limpeza pesada Tech Bond. Sempre um produto desenvolvido especialmente para cada tipo de piso e situação. E como você pode diluir, ele não serve apenas para limpeza pós-obra. Serve também para limpeza do dia a dia, viu? Tech Bond, soluções que fazem parte da sua vida.